O encontro foi no shopping center da cidade. Na plateia, crianças e adolescentes que fazem parte de um projeto da loja virtual Reino das Anas, que há 8 meses encontra-se no mercado caxiense. As pequenas blogueirinhas estão aprendendo a como se portar e realizar uma atividade em ambiente digital supervisionadas pelas mães. É um sonho, né, que eu sempre tive de ter uma loja. O nome Anas vem das minhas filhas, que eu tenho 2 filhas, chamada Ana Kaila e Ana Cecília. A loja vende os produtos apenas em ambiente virtual, mas o público é infanto-juvenil, de 1 a 16 anos. A ideia é transformar as crianças em modelos ou em digital influencer, onde vão demonstrar os produtos. O nosso propósito maior é não só vender roupas, né, mas despertar nas crianças e adolescentes a autoestima, o talento que elas têm e poder colocar para fora, dar essa oportunidade para as crianças da cidade. As crianças são incentivadas pelas mães, que enxergam uma oportunidade, uma forma de ampliar os horizontes das filhas e, quem sabe, um mercado a ser explorado. Foi muito legal, foi uma experiência muito interessante. Por quê? Porque a gente teve que tirar fotos e a gente participou de uma experiência incrível. Como é que foi esse convite para que a sua filha também pudesse participar? Ou ela que me informou sobre o concurso? Ela que me informou, descobri na internet, ficou encantada. E aí eu também fiquei encantada e aí a gente abraçou a causa. Fiquei muito feliz eu participei de uma seletiva, né? E fiquei muito feliz que a mulher se encantou comigo. Você já fazia os seus stories mais para brincar? Como é que Sim, era? Já fazia os stories antes. Aí eu comecei a fazer mais. Uma neuropsicóloga e uma promotor de eventos também conversaram com as meninas que estão adentrando ao mundo da beleza e da moda, onde a preocupação com a imagem é algo importante. Mas, como elas são crianças e adolescentes, também receberam explicações de como lidar com o aspecto emocional diante dos desafios, perdas e ganhos que podem acontecer. Minha missão aqui é dar uma força para as crianças, porque geralmente as crianças não gostam muito de perder como nenhum adulto, né? E aí a gente tem que fazer com que elas entendam que perder faz parte, assim como ganhar. O que eu vou trabalhar hoje com eles são a questão da imagem, né, nas redes sociais. Eu quero passar um pouquinho para elas, não só a imagem, como nas redes sociais, como também moda, né, comportamento. Na verdade, nós não estamos qualificando elas como modelos, né, mas como influencers digitais, né, que hoje as redes sociais estão aí, cada dia mais as crianças estão no meio da mídia, né, e assim dá uma oportunidade para elas iniciarem, né, na carreira de influencer.